Olha, pessoal, eu machucando aqui as cascas de ovos, que a gente usaram ovos, coloquei a casca no sol, já tá sequinha, trincando, ó. Olha, isso é cálcio, vitamina para as plantas. Até para a saúde humana, a pessoa bater e no liquidificador e todo dia tomar uma colherzinha é muito bom para cálcio. Mas no caos aqui vai ser para as plantas. Me acompanha. Vou esquentar um pouquinho no fogo, vou bater no liquidificador e vamos ver o que vai dar. Só esquentar um pouco. Não é para torrar, é esquentar. Vocês estão vendo estralar aí, ó? É sinal que já tá boa. Esquentei um pouquinho, bem quente. Gente, o cheiro aqui tá forte, olha. Olha o fumacê. Pessoal, olha aqui pra vocês verem, olha. Tanto que deu. Gente, vocês não sabem como aqui é um ótimo cálcio, olha. Isso aqui da casca de ovo é um ótimo cálcio para as plantas. Olha aqui, ó. Tem gente que coloca isso aqui na comida para ter cálcio nos ossos. Olha o tanto que deu. Rendeu bastante, bastante mesmo. E, gente, como é para as plantas, eu vou colocar aqui nesse pote de hidratação. Não é para comer, é para as plantas. Olha. Pessoal, vocês não imaginam como é bom essa farinha aqui para as plantas, para tudo, viu? Farinha de casca de ovos. E é isso.